Vá até a opção desejada. Spoiler. Spoiler. Sala de música. Eu nem lembrava que tinha sala de música. Eu que pedi, eu que pedi. Que eles estavam bom. Cuidado. Começar um novo jogo apagará seu progresso. Que pena. Que pena que travou tudo também, né? O azar é meu. Oi, Breno. Boa madruga. Tudo bem contigo? É, alô? Tá. Temos uma moça que está olhando pra gente. Ela está cansada. Não sei. Aperte W para correr. Ah, ok. Correndo. Tô correndo muito. Socorro. Pula. Pula. Pulei antes. Ei, tudo bem, Breno? Tudo bem contigo? Estou aqui jogando um joguinho de música. Você não se lembra, não é? Que bom que tem tra legenda. É porque é BR, né? Então tem que ter legenda. Corre, moça. O que que tá acontecendo? Um mistério pra todos. Ixi. Você está bem? Não parece muito bem. Preciso descobrir o que realmente aconteceu com a gente. Comigo? Nossa, o lag. O lag aconteceu com a gente. Os 5 FPS do meu PC fraco. Foi isso que aconteceu. Muitas mudanças. Nossa. Flash atrás de flash. Errei, tá, tudo bem. Você sabe o que aconteceu, mas o que, que aconteceu que eu não consigo? Tô preso num loop temporal. Foi isso que aconteceu. Oh, que bela, linda árvore. Alô? Moça, você tá bem? Eu tava presa no loop eterno. Acorda! Você tá bem? É isso que eu perguntei. Perdendo-se de novo? Fique calma, pode fazer isso. Respira, inspira. Não pode ficar assim toda vez que eu digo alguma verdade. Nada disso é verdade. Por que você diz isso? Porque é... Bem... Never mind. Ok. I shouldn't talk down to you. I apologize. Verdade. But at least não diminua a moça. What you think we should do about all this conflict you still insist on bringing along every time we get closer? Sempre que estamos mais próximos. It's not happening because of me. But it is. I'll show you. Again, if I have to. Come with me. Venha comigo. Então vai. Let's do it. Vamos. 1, 2, 3. E aí, foi pra onde? Pra tela de carregamento. Eu não consigo fechar o jogo. Mudar a tela, calma aí. Eu mudo tela, trava tudo. Ah, tá bonitão, tá bonitão. Achei que ia tá meio estranho. 1, 2, 3, vamos. Sim, o jogo tá no low do low do low. Porque eu mesmo não ia conseguir. Parte 1, intro. Então vamos pra intro do Jojo.
jogar um pouquinho de distortions. Espero que eu não lembre nada, porque a última vez que eu entrei nisso foi ano passado. Eu ainda não fazia tantas lives, é verdade, né? É verdade. É verdade. Ah, eu tô jogando. É, não totalmente, eu só tô mexendo na câmera por enquanto. Ah, você voltou? Voltei. Tinha terminado de fazer a live ontem, aí cheguei aqui de novo. Quando as coisas terminam, não tem volta. Por quê? Está tentando acordar o monstro novamente? Isso. Só conseguirá quando se lembrar de todas as músicas. E você não lembra de nenhuma. Você não lembra de nenhuma. Acabou, é melhor você ir. Show. Muito brilhante. Ai, eu posso mexer. Ai, muito brilhante. Não quero ir pra lá, não. Não posso ir pra luz. Eu tenho que ir pra luz, né? Você sabe o que há por baixo da máscara dele, não? Nós, ou melhor, o que costumávamos ser a pior parte. A parte distorcida. Por que deseja despertar memórias distorcidas? Porque é legal. Mentira. As fotos estão queimando. Você ainda continua aqui? Claro. Como é que eu vou embora? Mas pensando, talvez a única maneira de você seguir é enfrentando-o de novo. Sim, vou ajudá-la a se lembrar de como tocar. O violino é a chave, você precisa encontrá-la. Oh. Quando se lembrar de todas as músicas, será capaz de acordar o monstro. Vamos acordar um monstro, ele tá muito folgado, preguiçoso nessa quarentena. Ele então irá olhar para você pela primeira vez em muito tempo. E não estou certo do que ele verá. Bem, ele verá uma moça com sono, eu acho. Alô? Distorções. Distorções. Espero que a música não esteja mais alta que a minha voz. Alô? Ok. Ah, tá de boa o joguinho, eu acho. Tá mais calmo do que o Everforward. Quebrou. Tá bem alto, inclusive. É, tá altinho, tá altinho. Vou diminuir um pouquinho mais. Calma lá, moça. Deixa no 18, vai. Acordou. E aí, moça? Ela tá se olhando, que tá se olhando, que tá se olhando, que tá se olhando, que tá se olhando. Muitos reflexos e muito brilho de luz, muito brilho. Alô? Nossa, meu... Quem sou eu? Não consigo lembrar meu nome. Eu sou a Frederica... Manda-chuva. Eu estava dormindo aqui? Tava sim. O que mais você pode falar sobre você? Mais nada, ela não quer mais conversar. Frederica Manda-chuva. Esqueci como era o apelido dela, o sobrenome. Mentira, eu não vou chamar ela assim.
Tá. Que lugar é esse, meu quarto? Não sei, me diz você. Não fui eu, não fiz nada, eu acabei de chegar. Um sonho. Pareciam memórias antigas, mas não consigo me lembrar delas agora. Predas. Hello. Fui apresentar o lugar, eu já tava pulando, fazendo as coisas. Uma estação de trem. Abandonada. Com barulhos estranhos. Ah, posso mexer. Ah, tá. Então, né, não queremos jogos de terror no momento. Muito obrigado, por favor, voltar mais tarde, som. Parece coisa de zumbi agora. Tá muito parecendo. Ah, carregou no mapa. O Vale canta. Ah, o Vale tá cantando. O Vale canta. Me incomoda cantar com ele. Não, me convida a cantar com ele. Por quê? Se eu tivesse como tocar estas músicas. Vale canta, Vale canta. Me convida a cantar com ele. Mas por que tantas vezes você escreveu na parede? Cantar com ele. Por quê? Esse som. Esse aqui. Tá bom. Ah, ela corre, shift. Não lembrava. Aí ela cansa. Calma, calma, respira. Que tem? Ah, pra lá é outra área, ok. O que temos aqui? Um monte de pedra mesmo. Flutuando. Derruba tudo. E aí, não tem nada, né, aqui, na verdade. Só são um monte de coisas quebradas. O céu é todo louco. Que é isso aqui? Ah, sei lá o que. Uma bandeira parece. Alô? Ati. Ah, tá certo. Chegamos no limbo. Muito brilhante. Meus olhos. Ok, vamos lá. Pra ver nada. Bora lá. Que lindas pedras. Ah, olha ela aí. Nossa, que bonitão, né? Olha o cenário lá atrás. Esse jogo aqui é Brazilian.
Feito por brasileiros, tá muito fofo o fundão lá. Tem umas várias montanhas. Tem uma ilha flutuando lá em Simão, mas acho que é do fundão do cenário. Tem várias, na verdade. Cheguei. Use scroll do mouse. Ah. O que é isso? Alô? Tô pegando item? Ah, ok. Tô entrando na memória. Quer dizer. Ah, ok. Ah, é no menu do jogo, olha só que legal. Não. Tá, não era pra trás, é pra frente. É pra onde tem coisas. Oi, Rob, tudo bom? Boa madruga. Demorei mais um tico hoje, olha que legal. Que jogo é esse? Então, acabei de começar também um jogo de uma menina com a sua capa amarela. E ela é uma musicista que tá tentando, que ela esqueceu de muitas coisas, eu acho. A memória dela tá meio gasta, então ela tá lembrando. Ela foi atropelada? Tá, são as memórias dela, pelo visto. Ah, não, ela tá dirigindo. Se tiver muito mais alto que minha voz, você me avisa, por favor, porque eu tô falando baixinho e a música tá bem alta pra mim. Pensei que você nem ia fazer. Não, eu ia. Eu ia não, eu tô, né? É que eu atrasei de novo. Aí, ela conseguiu, ela achou o. Esqueci o nome disso do violino. Ela é uma violinista, ela achou a. Esqueci. Não lembro como é o nome disso. Você achou um arco. O arco de violino, olha só. Ele já me respondeu. Bem, eu achei o arco aqui, então não é mais aqui, certo? Tá de boa o som por enquanto. Ah, que bom, que bom. Aqui foi de onde eu vim, né? Foi. Tem uma coisa aqui. Ah, alô? Uma toca. Ah, ela foi dormir. Tá bom, então descanse bem, moça. Seu progresso está sendo salvo, não saia do jogo, ok? Aqui é onde a gente salva. Você se sente descansado, um pouco de energia foi recuperada. Você pode salvar seu progresso num local seguro como esta caverna. Caverna? Tem coisa ali. Peraí. Tem coisa para trás. Quero ir pra trás antes. Calma, descansa. Parece super seguro, exatamente. Todo lugar aqui parece super seguro, né? Tá bloqueado. Então vambora. Nossa. Lagou ali um pouco. É super seguro, aquela caverna que tem tipo três pedrinhas assim. Tudo esburacada, parece que vai cair a qualquer momento. Cansou, calma lá. Aqui não parece tão seguro.
Vamos embora. Tá. Não quero morrer ainda, tem coisa para explorar lá na frente. Nossa, já cansou, moça? Calma lá. Parece eu. Dá dois passos e já tá cansando. Olha que bonitão esse mundo. O resto eu deixei no low, óbvio, né? Meu PC não suporta coisas muito pesadas. Mas mesmo no low, olha que bonito. Olha o brilho cegando-me. Olha o mar, nossa, tá muito alto aqui, eu tô com medo. Vamos dar um mergulho? Não vamos. Alô, o que que é isso aqui? Uma partitura? Ré, do, ré, fá, mi, do. Aí fica tipo do, ré, ré, do. Não, não vou saber. Desculpa, eu sou ruim nessa parte. Vamos pra frente. Nossa, já? Passamos tudo aquilo? Tem coisa aqui. O que que eu achei? Me levantei da cama e me vi em um lugar. Ah, tá. E me vi em um lugar estranho. Sai da frente. Aperte ESC para não. Estranho e impossível que deixaria Lewis Carroll orgulhoso. Um monstro gigantesco observa tudo com olhos falsos, pintados. Estou espalhando estas páginas para você encontrar. Por favor, me ajude. Eu escrevi essas páginas, já estive por aqui antes. Bom dia. Monstro de olhos pintados, que tem uma árvore de sakura na cabeça. Tá caindo. Não! É isso que acontece quando você vai se jogar em pedras. Nossa, eu levei o negócio junto, eu quebrei. Eu quebrei fazendo isso. Tá, tem mais página aqui. Não lembro meu nome, não sei onde estou. Só me lembro que podia tocar um violino, era uma garota que podia. Acho que sei mais sobre ela do que sobre mim, não é algo bom. Tá. Não é algo bom mesmo. Você saber mais sobre os outros do que sobre você mesmo. Calma aí, deixa eu dar um pausezinho. Oh, esse negócio, esse pause aqui me lembra muito tipo Estúdio Ghibli. Sabe, monstros peludões com uma máscara assustadora e uma garotinha fofa. É, Estúdio Ghibli total. E esse jogo foi feito por brasileiros, é incrível. É incrível. Deixa eu só fazer uma coisa. Espero que meu PC não exploda. Tá 77 graus. Da menina lá, o Ever. Não, o Ever Forward ficava 80 graus. Então, assim, né? Só alimentar meu Digimon. Uma pequena pausa. Na real, deixa o Digimon pra alimentar depois. Ai, show. Vou deixar ele aí aberto, depois eu arrumo. O que mais eu vou fazer? Ah, continua, né? Continuar o jogo. Isso, vai embora. Nem cheguei. Ó, o monstro tá lá. Vamos até o monstro, então. O que que é essa pedra? Nada. Alô? Oi, monstrinho. Quer dizer, gostaria de poder tocar violino para ele mais uma vez. Verdade, né, moça? Quer dizer, páginas. Que é? É, acho que não parece nada aqui é muito seguro, né? Tudo destrói. Pois é, né? É a vida. Tá. Oi, vem sempre aqui? Onde que eles...
Monstro, ele tá quietinho. Ele tá algemado também, algemado. Tadinho. Um livro. Uma partitura. Nossa, tem muitas notas. Do, ré, mi, mi, ré, do. Não, mas tem muita mais coisa, né? O Digimon morre? Não sei, na real. Acho que não sei. Acho que não sei. Monstro estiloso, mó bonitão, né? Eita, moça, cuidado aí, ó. Onde você tá na beiradinha? Tá doida? Jornal. Ai, é o jornal. Eu não consigo ler o que tá embaixo. Quê? Aperte J para abrir o diário. Aperte A e D para virar as páginas. Ah. Estudei. Já entendi o jogo, obrigado. Pode ir, pode ir. Estudei o chão rachado por vários dias. Monstro e diário. Estrada. Runes que levam as. Não dá pra ler. Muito brilhante. Finalmente descobri um caminho seguro. Parte segura. Ah, ok. Parte segura da estrada. Tá apontando ali, ó. Tem uma setinha. Aquela estrada que tava toda dependurada. Tava toda caindo, capenga. Tá aí, ó. Parte segura da estrada. Tá, A e D. Diário de viagem. Nossa, interessante. Não, essa página aqui é a melhor. E essa aqui então? Nossa, eu não sabia disso. Nunca tinha visto isso aqui. Eles não fizeram isso com a menina. E esse monstro louco? Que doido. Acabou, acabou as páginas. Adorei, adorei. Incrível. Muita informação, né? Não dá nem pra entender direito. É muito carregado de coisas. Spoiler demais, é. Nem cheguei nessa parte do jogo, ó. Já tá mostrando aí, ó. Saco. Aqui tá bom, aqui é o começo, é onde a gente tá. Agora o resto já espalhou tudo. E aí? Alô? Ah, eu posso andar. Mas pra onde eu vou andar? Tchau, vou embora. Monstro, é isso mesmo. Eu só vim roubar seu diário. Eu posso abrir ele aqui ainda? Posso? Que bonitinho ficar na mão dela. Eu achei que ia, tipo, abrir que nem um menu, mas não. Tipo, abre onde eu tô olhando, eu acho. E é isso aí, né? Posso chegar aqui de novo? Posso, mas não muda nada. Bem, é isso. Ah, alô? Eu vi você. Você acha que eu não tinha te visto? Quer dizer, eu acho que ele quis que eu visse ele. Ele veio pra cá, ó. Tava observando-me. Stalker. Tchau, monstro. Foi bom não falar com você, né? Porque a gente não conversou nada. Aí, travou tudo. Já era. Explodiu o PC. É isso, gente, o jogo. Quem gostou, bate palma. Acabou. Acabou. Esse foi Distortions. Um jogo incrível. Eu adorei jogar ele com vocês, tá? Só travou e crashou. Deixa eu abrir de novo, vai. Distortions. Acabou a live, acabou. Foi muito bom o jogo, parabéns pra mim. Fechei, zerei rapidão. Ah, olha, o menu interativo. Voltamos, olha só. Eu só queria mostrar o menu pra vocês de novo, ó, como é bonito esse menu, ó. Tá nevando. É verdade? É, enfim. É, continuar, né? Eu espero que tenha salvo. Então, né? Sabe que salvou?
sabe de uma coisa? Salvou naquela hora que a gente entrou pra dormir, mas eu acho que não salvou. O diário que eu peguei... Pois é, né, gente? Pois é, né? Não salvou. Então vamos lá falar com o monstro de novo, que eu gostei dele. Ele é bem interessante. Vamos ler as páginas. Agora as páginas a gente não vai. Você pode salvar seu progresso. Ah tá, não. Isso aí é o que ele falou bem antes. Isso aqui a gente já leu, já sei a história. Isso aqui eu sei que eu não posso nem me jogar lá. Eu só posso empurrar. O monstro preso. Tudo desmoronando. Queria saber como tocar. Eu também. Eu também, mas eu tenho preguiça de praticar, então eu nunca sei. Escrevi essas páginas? Já estive aqui antes? Se eu te falar que já, você não vai acreditar que você estava aqui há 2 segundos atrás. O jogo está começando agora, sim. Acabou de começar, gente. O que que eu encontrei aqui? Que é isso? Ó, ela não tá na ponta dessa vez. Tá sim. Ela tá sempre... Não, não tá. Tá? Não. Antes dava pra ver muito mais o pé dela. O jornal é aquele monstrinho do menu. E a menina do menu. O diário dela, né? O diário de alguém, né? Não sei se é dela. É que ela fala, esse diário é meu? Olha essa página aqui, ó. Spoiler. Já tinha falado isso, né? Déjà vu. Tô tendo um déjà vu. Vambora. Ó o cara lá me olhando, ó. Se eu ficar de costas. Ele continua me olhando. Foi embora. Mas antes ele não tinha ido embora assim. Ele tinha ido embora quando eu cheguei meio bem mais perto, mas tudo bem, né? Tá, agora, antes de crashar, o que, que eu vou fazer? Antes de crashar, né? Tipo, já tô premeditando que vai crashar. Espero que não. Fechar o Digimon. Calma lá, o Digimon tava só andando lá. Fechar a pasta do Digimon. Deixar as músicas aí abertas. Tá tudo... Tudo bonitinho, deixa eu ver aqui. Opa. E agora vamos. Tinha bugado porque eu fui de costas, aposto. Agora eu não fui de costas. Olha lá. Monstro com a sua árvore na cabeça. Ah, ele é realmente o monstro do menu, né? Ele é um bicho peludinho com a máscara de nariz pontiagudo. Ah, agora eu preciso salvar. Antes que eu caia de novo. Dormir na caverna. Super segura, né? Não é como essas pedras pudessem, tipo, deslizar ali e cair na cabeça da moça. Não, claro que não. Não saia do jogo. Ah, o F4. Mentira, quero ver. Vou salvar o fechamento do jogo. Salvando. Aí no diário a gente viu como passar pela ponte. Pra dar zoom. Mas pra que eu vou querer dar zoom? Eita. Tá dando zoom na página do lado e não no, só no jogo. Essas páginas, ela tá falando tudo. Talvez elas possam me ajudar a saber sobre mim esse lugar estranho. Ela tá falando ainda. Tipo, já peguei as páginas 10 anos atrás e ela tá ali digitando. Yeah. Tá, chegamos na parte que tá tudo quebrado. Calma lá.
Calma aí que eu tenho um GPS aqui. Tá, então primeiro é direita. Depois a gente vira pra esquerda. Quer dizer, é, tá certo, tá certo. Certo? Não tá com medinho. Ah, mas pera, onde é que era pra virar? Então, né? Talvez aqui eu já vire. Não sei se é aqui ou eu pulo isso aqui pra ir pra direita, esquerda. Eu vou reto. Aí aqui eu viro pra esquerda. Ok, tudo programado. De boa, você pode correr, moça. Não tem perigo não, é tudo aqui assim. Cansou. Desculpa. Fácil demais, gente. Fácil demais. Nem preciso de mapa pra isso. Partive para correr. Tente não se cansar. E eu não cansei. A moça que tá cansando aí toda hora. É a parte do começo do jogo. Corre, moça, corre. Eu vi isso antes de começar. Ai. Socorro. Pula, moça. Nossa, tudo lagado. 10 FPS. Corre. Que perigo. Aí, ó, de boa. Super seguro. Seguro, ai, gente. Cansar de apertar shift, né? Olha, eu quero ver como eu vou voltar, tá? Bem. O importante é que ela passou, ela tá bem. E é isso aí, vamos continuar. Só caiu um monte de coisa. A esfera laranja no canto, laranja, mostra a sua vida. Minha vida é laranja. Gostei, já gostei do jogo. É, alô? A pedra não me deixa passar. Acabou o jogo, fim. Labirinto temporaris. Temporis. Etéreo. Estéreo, não, calma. Alô? Só caiu um montão de coisa ali. Among Giants apresenta Procurando Mentira. Piadista, humor e piadas. Distortions. Será que eles se inspiraram no Totoro? Porque olha isso, a mulherzinha, tipo a pessoinha com um guarda-chuva, provavelmente a moça, e um bichinho grandão, um bichão, né, no caso. Ah, passou a andar. Direção criativa e conceito original, Thiago Girello. Eles são BRs, tá, gente? Design de narrativa e roteiro, Ricardo de Brito. Que eles vão virar narrador de título, de créditos. Ela só foi, olha ela indo embora. Vai sumir da tela. Alô? Eu não vi o resto dos títulos. Ah, não, vou ver. Gênio do humor, muito, muito humorístico, meu Deus. Essas músicas assim e essas artes me lembram Mushishi, que é um anime muito antigo, cheio de coisas assim, doidonas. Bem legal, eu gosto. E foi feito por brasileiro, eu já falei isso? Tô correndo com ela. Pula! Pulei antes. Nossa, eu achei que ela ia cair. Programador Lead Programação Distortions Tools Chris Smith. Programação Giordano Ferreira. Giordano ou Giordano, não sei. Labirintos Incendiários Antema. Level Design Carlos Eduardo e Cipolla. Cipodia. Onde estou? Sonhando? Eu morri?
Não parece. Este lugar é absurdo e pouco familiar. Mesmo assim, há certas coisas que reconheço. Como aquela montanha que eu costumava chamar de Los Cuernos ou Cuervos? Los Cuervos? Por causa daquela parte que se parece com dois chifres. Ah, Los Cuernos mesmo. Entendi. Los Cuernos. Que ideia criativa, hein? Algum cuerno no chat? Acho que ninguém. Todo mundo aqui é saudável, bebe água. O que tem a ver? Não sei, mas eu vou beber, inclusive. Monstro e diário. Ah, esse aí é o diário. Los Cuervos. Estamos indo para os Los Cuernos. Los Cuernos. Cuernos. Trilha licenciada, labirinto drag. Trilha oficial, Cafofo, Ivokai, Thiago Direlo. Eita, tá tremendo. Ah, tá. Game Design, Among Giants. Reconheço também... Reconheço aquela também. Eu a chamaria de Cerro Torre. Mas não consigo me lembrar porque há uma estranha estrutura circular sobre ela. Não me lembro de ter visto esta parte antes. Não me parece uma formação natural. Ok. Animação, direção de arte, design, Thiago Direlo. Direlo. Colaborador, Rodrigo Caetano, Thaís, Wilder, ai eu demorei muito, Amora Bethany, Felipe Munhoz, Carlos David, Gustavo Haddad, Eduardo Lasmuti, Matheus Pitilo, Felipe Moreno, Deratizator, não sei, tirou a square, né? Não tem como ser cor. Ah, alô? A câmera vai ficar assim agora? Ah, não, aqui. Okay. Preciso de uma caverna, mas ok, eu tô aqui já. Esqueci quem eu sou. A única coisa sobre isso, acho que qualquer um preso aqui iria se esquecer. Iria mesmo? Qualquer um aqui iria se esquecer mesmo. Para de mimi, eba. Uma caverna segura. Boa noite, chat. Que demora pra começar. Se o jogo crashar agora... É, então. Se o jogo crashasse no meio do negócio... A gente ia ter que passar por tudo de novo. Mas não. Salvou. Eu vou esperar salvar. Quando sumiu o saving, aí beleza. Agora eu vou explorar. Ah, eu só peguei o arco do violino ainda, né? Tem nada aqui, parabéns pra mim. Meu Deus do céu, achei que eu ia cair com essa árvore me empurrando que nem louca. Sim, a árvore me empurrou, eu vi as mãos dela. Tem algo ali? Não, né? Dá nem pra ir ali, dá? Tem nada lá. Não é isso que eles querem que eu pense. Não, na real não tem nada lá mesmo. E ali? Que é isso aqui? What? Bem, aqui é pra eu descer que tem, obviamente, uma passagem. O que ser isso? Ele não deixa eu ver, então... Ah, tem uma coisa super brilhante ali falando, venha me ver. Ah, como é que eu desço? Por aqui? Oiê, tô te vendo. Oh, é um quadradão de plasma. Tá me convidando.
As últimas palavras que disse a minha irmã foram uma mentira. Fui visitá-la no hospital como fazia todo dia. Ela, que sempre foi alegre e falante durante o tratamento, estava triste dessa vez, olhando firmemente para o nada. Me lembro de tê-la achado mais velha também naquele dia, muito mais velha do que ela realmente era. Conversamos. Ela me disse que enfermeiras tinham desistido de tirar seu sangue aquela manhã, que o sangue simplesmente não saiu de suas veias para ampola. Isto é um mau sinal, ela falou. Eu disse que aquilo não significava nada e que ela iria ficar bem. Ela morreu no dia seguinte. Nossa, que horror. Que horror. Tadinho. Ah, você vai ficar bem. Aí no dia seguinte, acabou. Quando soube que ela tinha se ido, fui pegar um café de máquina em uma das salas do hospital. Lá estava um homem, sendo parabenizado por sua família. Ele havia acabado de se tornar pai. Ele estava bem ao meu lado, transbordando de alegria. Beberiquei o café, repleto de açúcar. Tinha um gosto muito ruim. É, café é ruim mesmo, concordo. Irônico, né? Tipo, ela tava lá triste porque a irmã dela tinha acabado de ir e o cara comemorando lá, tipo, ah, nasceu meu filho. É a vida. A vida é vida e morte e amor, paz, nascimento, seja o que for, né? As pedras flutuando, exato. Eu não passo aqui, né? Passo. Mas o que que teremos lá? Nada, só uma árvore pra querer me empurrar. Eu não vou lá, porque eu vou bugar, que eu já tô vendo. Bem, pra lá eu subo. Eu não quero subir ainda. Vamos descer. Quero explorar tudo embaixo primeiro. Ah, vou salvar, porque eu já li o negócio lá. Não quero ficar voltando, entendeu? A gente faz uma coisa, salva. Faz outra coisa, salva. Que se crashar de novo... Tá salvo. Aí crasha enquanto tá salvando, né? E eu perco o save todo. De vez perder só uma parte, eu perco ele inteiro. Ah, ela não deita quando ela não é a primeira vez. Ah, já descansei o suficiente. Ela só deita quando eu entro no mapa a primeira vez. Entendi, entendi. Boa, boa. Na real, eu posso subir por aqui também. Posso ir reto? Eu não quero passar ainda, tá, jogo? Acho que eu não vou conseguir passar. Não, tá quebrado aqui, ó. E também não tem nada. Ah, ela corre, né? Eu esqueci desse detalhe. Tente não se cansar, tá? Eu corro um pouquinho e paro. Corro um pouquinho, paro. Corro um pouquinho, paro. Corro um pouquinho, pulo, né? Ah, você achou que eu não iria ver esse... Eu queria ter pulado. Eu apertei pra pular, ela escalou, mas tá bom, tá bom, tá bom. Já que você quer tanto subir lá em cima, eu vou fazer sua vontade, vamos lá. Oi, Provilec, tudo bem? Tudo bem contigo? Virou plataforma agora, virou joguinho de plataforma, vamos lá. Estou aqui jogando um joguinho de uma musicista e suas memórias loucas. Ei, volta lá. O tempo não parece passar aqui, não envelhecerei como uma rocha, como um espírito, um mito, serei eterno. Chegou a hora de viajar até o fim do mundo. Clarice Lispector, muito bom. Eu tô bem, atrasei um pouco hoje, mas estamos aqui, né, na live de sempre. Nossa, que fumaceira. Não quero cair aqui. Fumaceira. Nossa. O que que tem aqui? Nossa, que fumaceira. Olha o bicho aqui. Eu vi.
Tá, aqui foi onde eu caí, né? Hello? Não quero cair aqui, não. Mas eu vi o bicho, eu vi o bicho. Ah, onde eu tenho que ir? Meu Deus do céu, moça, volta. Não tô enxergando nada. Eu só vi uma pedra. Bem, tem esse lugar aqui. Eu posso subir nele? Tô ouvindo. Tem barulhos. Tá pra cá. Ai, que susto! Nossa, eu tomei um susto com esse bicho. Socorro. Nossa. Ele tava aqui, eu ouvi, quer dizer, eu ouvi este barulho, preciso descobrir de onde está vindo. Tá vindo meu coração. Socorro, esse bicho, jogo de terror em 2020, não. Eu já joguei, sabia que eu já joguei esse jogo e eu tô tomando susto? Normal, né? Tirou com medo. Eu tô ouvindo. Ali! Meu violino! Mas depois do susto, só um violino pra me acalmar mesmo. Do nada o bicho tava lá, eu vi ele na pedra lá, mas não vi que ele ia estar ali. Um violino, tem uma estranha sensação de que esse violino é familiar. Olha um monstro lá preso. O monstro da árvore de Sakura na cabeça. Tá nascendo. Nasceu, só isso mesmo. O susto que eu levei. Encontrei você, violino. É, tá tudo pegando fogo assim. Tudo. Na verdade, tá virando um corredor. Tem planta aqui dentro. Ih, tá lagado, hein? É... Tá, eu acho que é pra gente ir pra lá. É, não, é bem na cara que é pra gente ir pra lá. Tem uma porta, literalmente falando, venha. Uma fumacinha do pé dela. Tem que limpar o chão, né? Cheguei. Ah, é o quarto lá, a casa dela. Tchau, corredor. Tchau. Adeus. Ahá. Não é nada. Uma criança feliz. Muito feliz. Duas moças de ponta cabeça no carro. Life is Strange? Mentira. Finalmente algo que não está tudo quebrado, é. Deve ser a casa dela. Olha ela aí. Não é ela? Porque ela tá toda com a capa amarela dela? Com certeza é ela. Minha irmã com a sua capa de chuva amarela. Não parei de usá-la depois que ela morreu. Ah, nossa, faz sentido, faz sentido. Tadinha. Então é a irmã dela, por isso que ela usa a capa. Violino de quem? Da sua irmã ou seu? Quero respostas. Eu tocando meu violino. Eu era péssima quando comecei. Isso aí é o quê? Ai, música boa. Lag bom também, lag bom. Essa fumaça aqui.
Um lugar bonito, né? Acho que é o único lugar que ela lembra bem, deve ser a casa dela, né? Ah, me fala sobre esse lugar. É isso aí, eu não sei o que que é. Tirei essa foto no primeiro dia em que entrei no apartamento que dividíamos. Ah. Mais fotos. Um violão, uma bolsa. Aprendi muito sobre música com ele. Ah, ok. É o crush dela. E esses aí, são eles? Ah, uma criancinha? Essas fotos, isso é minha vida, eu me lembro agora. Ah, é a vida dela. A criança de quem? É o filho dela? Ou é ela criança? Ou é ele criança? São todos eles crianças e eles pareciam muito. Ah, eu lá. Olha lá eu. Lá no fundo. E apareceu um papel ali. Não, quero ver a paisagem primeiro. Calma lá. Aqui é um vidro, ok. Eu não ia cair, calma. Beautiful. Lindo. Olha lá, ela corre aqui também, mais ou menos. Ah, aqui que ia nascer a partitura. É uma partitura desgastada. Um papel rasgado. Vejo que parece ser uma partitura escrita à mão. Escrita à mão, nossa. O trabalho que dá. Não tanto, né? Se você tiver o papel já pronto. Oi, moço. Mesmo depois de tê-lo visto, você ainda quer acordar o monstro. Eu disse que ajudaria. Seu violino está sobre o sofá na sala. Pegue-o. Não, vou curtir o solo aqui por enquanto. O crush dela é meio estranho, né? Eu vou embora mesmo. Mentira, vamos pegar o violino no sofá. Achou! Não sei como bater um vento ali na gravata dela. Na gravata não, no cachecol, porque ela tá dentro de casa. Não era pra bater esse vento. Ó. Finalmente peguei o violino. Ei, meu querido. Precisa ser cuidadosa. As músicas que você tocar neles não serão comuns. Elas têm poder. Ok, então vamos afinar. Ok. Vamos afinar. Como é que afina? Comigo, agora. Um, dois, três, quatro. O quê? Eu fiquei rodando, me boa. Nice. Ah, e aí? WAD espaço. Ah, ok. Se souber as notas certas. Você pode mudar as coisas. Dó. Parece que suas memórias estão voltando. Você consegue se lembrar de quando tocávamos juntos? Não. Não lembro, não. É, tá bom. Exato que não sou ele, sou mais como uma memória dele. Pense em mim como outra das fotos que encontrou, uma foto ambulante que pode falar. E mesmo que eu não seja ele, tenho bastante dele em mim para te ensinar a tocar violino, como ele fez uma vez. Aê! Aí cracha, né? Vamos tocar uma música, vamos? É uma música sobre você, uma música sobre distorções.
Com violino na mão, com violino toque as notas conforme elas brilham no canto da tela. Tá? Tá. Mi. Ré. Tá bom. Ok. Guitar Hero. Eu quase errei. Eu quase errei, são quatro notas. Que bonitinho. Muito legal, gostei. Eu amo esse jogo, eu amo esse jogo. Adoro coisa com música. Precisa ter mais jogo assim na vida, né? Parei de tocar. Aff, moça, você estragou tudo. É pra eu continuar tocando. Sou o maior violinista daqui, quando eu tô no teclado. Muito bonito, muito bonito. Aí crasha. Aqueles, né? Só fico zicando o game inteiro. Eita, caiu árvore em mim. Nossa, morri. Fim do jogo, eba. Eita, o monstro tá de pé. Ah, não. Não, não é não. Explodiu tudo, parabéns. Busca dela. É tão ruim que explodiu a ponte toda. Lá faz tempo que não toca, então ela tocou tão feio que explodiu tudo. Preciso ter cuidado com essas músicas, tenho que saber o efeito que causaria antes de tocá-las. Preciso ter cuidado, gente. O mundo já é todo quebrado. Ah, isso é verdade. Foi aqui que eu achei, ó. Do Ré, Mi, Fá, parabéns. Só tem quatro notas, não tem como eu tocar música nisso. Água, pula na poça. Agora para antes que crash. Brinks. Ó, o monstro estava aqui, ó. Aí ele saiu. Aí ele provavelmente veio pra cá, pra essa outra pedra. Só que aí eu comecei a andar que nem louco, fiquei andando em círculos, porque é o lugar como é pequenininho. Fiquei andando em círculos. Aí depois que eu cheguei aqui de novo, eu tomei outro susto, porque ele veio pra essa outra aqui. Sem vergonha. Quer dizer, o primeiro eu não tomei susto. Só do segundo. Vai tomar na água, vou. Essa coisa aqui. Como é que era a música? Ah, eu lembrei, sou muito lembrador.
Uhul, cheiro tocador de violão, violão. Um violão diferenciado que você segura no braço. Quer dizer, ah, ignora, eu tô louco. Eu sabe tocar violino agora. Hidratar, hidratar, verdade. Eu tava quase esquecendo que eu fiquei tocando música. Sei tocar com quatro notas, hein? Uma música. Do, ré, mi, fá. Sei duas músicas agora até o fá. Ah, não, mas do, ré, mi, fá. Eita. Peraí, tem outra nota aqui. Antes só tinha uma. Silêncio. Este pedaço de papel que achei parece ser parte de uma partitura. Silêncio. Talvez se eu encontrar a outra parte e tocar a música, algo acontecerá. Algo bom, espero, é. Todos esperamos algo bom. Mas calma, moça. Ah, ok. Vixe. É por aqui mesmo? É. Você pegou uma partitura rasgada. Eu vi. Eu percebi, eu acho. Eu preciso salvar, pelo amor de Deus. Aconteceu muita coisa em pouco tempo. Nossa, aconteceu muita coisa mesmo, assim. Corre lá pro save, corre. Vou ter que dormir. Amanhã eu vim aqui te perturbar. Amanhã barra hoje, né? Bom descanso, então, Rob. Até uma próxima. Eita, isso aqui. Ah, tinha. Calma, ele ia mostrar uma coisa, eu abri o negócio. Uma árvore quebrada. Spoiler, pra onde eu tenho que ir? Vou salvar antes que eu morra. Boa live pro C. Muito obrigado, bom descanso. Até uma próxima, brother. Já descansei o suficiente. Mentira, você tem que dormir bastante pra ficar grande. Bem, vamos continuar. Bem, ele me deu spoiler que eu tenho que descer. Descer, descer, descer. Mas não é aqui, né? Eu já vim aqui. Olha o perigo de andar nesse lugar. Tem um negócio ali. Ah, agora eu caio aqui. E agora eu caio aqui. Descobri ontem à noite que não estou sozinho aqui como tinha pensado. Não entrei na caverna maior. Se meu estranho vizinho se esconde em algum lugar durante o dia, é provavelmente lá. Dementador! Dementador, dementador. É, né? Se meu vizinho se esconde em algum lugar. Não é um lugar bom para se entrar, mas vamos. Já que ela quer tanto assim, sabe? Já que ele mostrou para eu vir aqui. Ai, ai, ai. A gente tá entrando onde tem dementadores. Ah, o jogo avisou. Né? Mas ela quer porque quer. Ai, tem um negócio ali. E tem os dementadores, os bichos que ficam me dando susto. Olha lá eles. Eu sei que tem um ali, ó. Ele lá, ó. Tá me espiando. É o Stalker. What? Ele sumiu. Elas são cegas, mas podem sentir seu cheiro, te ouvir. Legal essa informação, né? Ai, tem como salvar aqui.
Hora de mimimi, epa. A mimir. Quem se importa que tem um stalker lá? Seu progresso está sendo salvo. Não saia do jogo. É um jogo isso aqui pra você. É. Você se sente descansada. Um pouco de energia foi recuperada. Então vamos continuar, né? Elas são cegas. Ela tava aqui, ó. É pra eu ir pra lá? É, né? Porque aqui não tem como ir. Como é que ela vai passar? Ah, ela passa. Vai me dar um susto, né? Jump scare. Acho que não. É que eu não lembro mesmo. Pode ir, moça. Tô de olho. Bem, elas são cegas, então assim. Só não fazer barulho que é GG. Faz barulho, moça. Você tá fazendo barulho. Olha ela ali. De novo, ela fica indo embora. É, eu sei, eu entendi, jogo. Calma, a gente vai ter cuidado. Vamos com cuidado. Tá. Case. Vou me perder desse jeito. Uau, olha ela ali. Bem, eu acho que eu tenho duas escolhas. Ah, eu não posso passar. Mas ela tá ali. Ela tava aqui. Não. Tá. Bem, ela tava lá, mas ela não me viu. Ela tá aqui. Ela me viu sim, ela sabe pra onde eu vou. Ela sabe que eu quero só atravessar. Ela é má e cruel. Moça. A gente tá andando em círculo. Ah, o que que aconteceu? Eu tô mexendo aí? Não, não. Ah, o que que é isso? O que que é isso? Por que eu tô vendo isso? Ah, eu tô vendo a moça ainda. Ah, entendi. Ela ficou de lado. É pra cá mesmo que eu tenho que ir? Acho que sim. Eu fiquei tipo, o que que passa? O que que tá acontecendo? Passamos da Dementador, né? Na real não, a gente ainda não saiu da caverna. Voltamos tudo? Tá. É pra cá ou é pra lá? Não é pra cá. Tem nem como ser pra lá. Ah, agora a gente vai pra frente, né? Cuidado, moça. Não lembro de ser assim quando eu joguei.
Mas também não limpa. Eu tô vendo. Treco verde, olha lá. Tá, tô vendo. É o bicho com olho verde. Tá atrás de você, moça. Vira. Moça! O bicho atrás. Ela viu? Ela. Não sei. Eu acho que não é bom você ficar aí, tá, moça? Tem um bicho atrás de você. Moça. Corre, vai embora, moça. Corre. Agora eu que tô controlando ela, socorro. Olha que bonitinho. Que bonitinho o bicho atrás de mim. Corre, moça, pelo amor. Nossa, ele é muito rápido. Nossa, tô vendo nada. Ele vai me pegar. Ah, corra com shift. Corra com shift e tente não se cansar. Eu morri. E é com essa que eu vou. Mentira. Oi, João. Por que você tá mandando uma de spam? João. Pra que ficar spamando? Ah, então eu morri, né? Agora o João vai me assistir morrendo de novo. João não, Bernardo, mas que coisa, né? Menino não acerta o nome nunca. Nunca mais, vou te chamar de Berjão. Berjão não, Bernardo. Nardo. Ai, vamos ver a cutscene de novo. Tem como pular? Não, né? Eu tenho que correr com shift. Eu não sabia desse detalhe, né? Ele falou bem depois. Corre, mo. E tente não se cansar. É, eu tô lascada. Essa moça cansa muito. Corre, moça. Corre. Ah, não. Se eu corro, ela morre rapidona. É só descansar um pouquinho e correr um pocão. Largou, não cansa. Agora sim, né? Vai. Nossa, moça, vai logo. Aí o bicho já tá aqui. Ele vai pular tudo isso? Ah, não, ele demora também. Corre pra caramba. Corre muito, agora vai devagar. Agora corre. Agora pula. Não! Machucou. É, pra onde eu vou? É. Ah, tá, pra cá. Vai correndo, foge daqui. Ok. Machucou. Ela bateu a cabeça. Acho que eu achei. Uma bola. Uma maçã dourada. Ai, mais uma vida. Você achou uma fruta branca e a pegou. Quando precisar, você pode comê-la para recuperar um pouco de vida. Você pode usar o botão R para comê-la. Ah, tá. Entendi. É fruta branca. Olha lá o bicho. Tá, não acho saudável ir pra cima do bicho, certo? Tem uma coisa brilhante ali. E tem lugar. Ai, tem. O que é aquilo? Bem, eu não vou pra cima do bicho, não. Shhh. Quero ver o que é isso aqui. Vai. Só porque elas são cegas não significa que elas não vão te perseguir. Eu não sei se elas são completamente cegas ou talvez enxergam muito mal, porque às vezes tem a impressão que elas conseguem ver vultos. Tá. Então é só não deixar ela ver vultos.
que acontece se eu descer aqui? Eu morro, né? Eu vou morrer, certeza. Tem uma máscara, tem, quer dizer, tem várias máscaras. É aqui que elas nascem, tipo, é o ninho delas. Eu destruí tudo. Sai. Tem a chefe aqui. Chutei tudo. Com certeza elas nasceram aqui. Quero ver o outro lado agora antes de eu explorar. Espero que ela não me perceba. Só andar bem devagar. Sem fazer barulho. Ah, não quero passar por lá. E aqui? Ah, tem como salvar. Óbvio que eu vou salvar, né? Depois de toda essa loucura correndo. Pra dormir, moça. Vamos descansar. Descansa bem. Salva aí seu progresso. Não quero perder toda aquela corridona lá que eu tive. Salvou, ok. Vamos continuar. Ah, tem mais alguma coisa aqui? Tem como explorar aqui, mas eu tô com medo de explorar aqui. E ser pego. Ah, que é isso? Tá, lá é pra eu salvar, eu já fui até lá, certo? O outro lado, será que chega no mesmo lugar? Nossa, que susto, a moça. Tá toda torta. Silêncio. Outro papel rasgado. Combina com o pedaço que eu encontrei naquele apartamento. Todin Deep Wag Off. Não entendi nada. Interessante, interessante. Progresso foi feito. Estão construindo a ponte até um monstro. Ok. Para uma música que cria silêncio? Para uma música que cria silêncio? O quê? Acho que ela ia falar para quê? Sei lá. Ok, sumiu. Proteção, silêncio. Primeira música, então, aprendida. Você se lembrou de uma música. Para tocar a música, segure o violino apertando e segurando o botão esquerdo do mouse. Escolha uma categoria com as teclas usadas para tocar as notas e com essas mesmas teclas escolha a música que quer tocar. Errei tudo, boa. Ah, criei silêncio, mas eu fico com ruído, né?
aqui. Aqui é onde eu tinha vindo antes. Eu vou ter que passar pelo bicho. Que tá ali. Mas antes eu vou salvar de novo. Não sou nem bobo de tentar passar por aquele bicho. Antes de ter salvo novamente. Vamos salvar, você já aprendeu uma música nova aí, minha querida. Não queremos perdê-la. Ok. Tudo certo. Então agora vamos passar pelo monstro. A música do silêncio me salvará. A música do silêncio é a única que todos os humanos podem usar. E tudo que disser será usado contra você, né? Silêncio. Acho que ela vai tocar uma música de silêncio. Olha o bicho ali. Ele não gostou muito. Ah, ok. Corre. Olha ali. A máscara vai crashar. Não, não crashou, não crashou. Ó. Oh. E aí? Algum tipo de anotação aqui. Copiarei para meu diário. Silêncio. Esta música cria distorção no espaço, fazendo com que as ondas sonoras falhem em se propagar. Estas distorções irão afastar a visibilidade do músico. Contanto que o músico não se mova, o efeito da música durará para sempre. Ela apenas começa a se dissipar se o músico se mover, digamos do ponto A para o ponto B. Quanto mais o músico se move, o efeito do silêncio enfraquece, até sumir por completo. Diferentes efeitos podem ser obtidos de acordo com quantas notas são tocadas com sucesso e o quanto a música é performada dentro do ritmo. Os mascarados não podem se mover dentro do campo distorcido do silêncio. Como eles são cegos, a música faz com que o músico se torne virtualmente invisível para eles. Preste atenção no estranho som feito pelo campo de silêncio. Preste atenção no estranho som feito pelo campo de silêncio. Este som pode servir como uma indicação da duração do efeito de silêncio. Quando o som começar a diminuir, significa que o efeito do silêncio está acabando na mesma medida. Cuidado! Depois de executar a música, leva algum momento antes que o campo de distorção comece o seu efeito. Ah, leva um momento antes dele começar, tá. Durante esse tempo, as sombras mal podem ouvi-lo. E às vezes te ataca. É possível criar três diferentes efeitos de silêncio com esta música. Sussurro. Distância que você pode andar até o efeito se dissipar. Uma nota. Posso andar duas vezes, aí acabou. Eco. Três notas. Posso andar quatro vezes. Silêncio. Seis notas em ritmo perfeito. Sussurro, eco, silêncio. Legal. Alcance de visão. Ah, tem visão também. O alcance da visão é menor. Porém, eu posso andar mais vezes. Entendi. Nossa, fica lá no meio do nada a página. A outra página tá lá pra frente. Tá, esse aqui eu acabei já usando, né, no final das contas. Nossa, tem muita página, hein, pra eu pegar. Então vamos voltar. Não, vamos só apertar J aí, sai. Ela já anotou isso. Olha... Ele tá me...
Ele tá me olhando. E ele sumiu quando eu olhei. Que louco. Bem, eu quero salvar tudo isso que aconteceu. Como é que eu saio daqui? Vai pra cá. Pra cá tem alguma coisa? Não. O bichão tava me olhando, que eu vi, hein? Cheguei. Tem um carro voando. Tudo quebrando, que é isso? Novo caminho. Lá na frente tem uma coisa brilhante. É pra eu salvar? Eu não sei onde é que eu salvo. Ah, ele tá chegando perto pra eu ver melhor. Não tanto, assim, tá. Transportou. Não posso mais chegar ao monstro por onde vim. Ah, sim, porque você explodiu todo o negócio. Quando eu aprender todas as músicas, terei que achar outro caminho. Consigo ver sua forma gigante daqui. Talvez se eu for reto, chegarei lá pelo outro lado. Será que devo realmente acordá-lo? Ah, cadê a forma gigante do monstro? Não tô vendo, não. Bem, eu preciso achar um lugar para salvar, antes de mais nada. E esse carro aí? O carro tá brilhante, na real. Eu primeiro quero salvar, calma lá. Fiz besteira, né? Acho que eu deveria ter visto o carro antes. Tudo escuro. Apenas meus olhos são vistos e a meta de sub que faz de conta que não existe. Que isso? Parte 2, verso 1. Peraí, virou parte 2 porque eu atravessei? É, alô? Ah, eu posso ir pra frente, ok. Eu quero salvar, na real. Cadê? Onde é que eu salvo? It's been a while. Já faz algum tempo, I don't não know how sei. long I've been in this Diz... place. Ok. Maybe days, Dias, maybe talvez weeks. semanas, o sol não se The sun move. doesn't move. I don't feel alone. Mas não me sinto sozinha, com medo ou Insecure. insegura. I always love to Sempre travel. gostei de viajar, caminhar sem direção. Leaving everything behind, thinking Deixando tudo para trás, com a mente only limpa, moving só forward. seguindo With em only two frente. thoughts. Com What apenas will duas I eat? preocupações: o Where que will eu I vou sleep? comer e onde irei dormir esta noite? I believe people should travel alone. Acho que todos deveriam viajar Because I sozinhos myself para have entender o experienced que é a to real recognize the true solidão, value of reconhecer o relationship. valor num To li, feel the cold of the sentir o mountain, frio da montanha warm para criar trees, mais respeito warmth and pelo calor comfort, e having a roof conforto over your quando head. se tem uma casa para To dormir. contemplate the vastness of the Contemplar a mountain, vastidão das planícies para warm trees, aprender algo sobre a humanidade. warm garden in this Quando forsaken mais, quanto mais place. fico neste lugar esquecido, mais me sinto em casa. Ever since it all Desde que happened, tudo aconteceu, as coisas não têm suddenly, sido fáceis. maybe I'm just Talvez eu esteja só trying to tentando esquecer. forget. Not him, but Não esquecê-lo, the person that I was mas esquecer once. a pessoa que eu era quando estava com ele. The funny thing O is, engraçado é que está ficando cada now vez mais it's difícil harder de to lembrar remember what really do happened. que realmente aconteceu. It's getting more and more distorted. Está ficando cada vez mais distorcido. Verdade. Concordo com tudo, moça. Parabéns. Depois eu volto lá pro carro. Eu quero realmente salvar. Não, não, não. Tem outra caverna para explorar. Eu não posso ir? Acho que eu posso. Quero salvar. Por que a câmera ficou assim? Obrigado. Tinha uma coisa brilhante aqui, não tinha? Enfim, eu vou salvar. Eu vou salvar. Aí foi. Que aconteceu muita coisa.
E é aqui que eu vou ficar por hoje. Amanhã eu vou ter tudo isso aqui para explorar. E o carro que eu não vi ainda. Ele caiu lá, mas ficou brilhante, mas eu não fui nele. Depois eu tenho que voltar lá, que eu acho que tem tela de carregamento. Mas eu vou explorar primeiro tudo aqui. Ou vou tentar, né? Vou tentar. Só pra lá que eu não vou ainda, não. Enfim. Já vou para outro jogo agora no momento. Distortions é muito legal, tô gostando. Deixa eu só salvar de novo para ter certeza que salvou. Vai que né, buga alguma coisa. Eu descansei o suficiente. Não, tudo bem, só quero salvar de novo, calma. Salvou e é isso aí por hoje.